Vai ter que ficar por nós. A gente manda para o rio, é? Ninguém vai chupar o teu pé. Fala para o rio. O casal Garcia, o que é que vamos incluir? Alegria. Esse que chegou cá o Luís, está cá a alegria. Ei cara, como é Luís? Alegria. Uma declaração, uma declaração. Uma declaração. Era um grande embaixador, não era no Brasil, do Casal Garcia. É a alegria dos jacarés. Olha, tudo na boa. Olha, Tudo na boa, tudo Búzios, tudo ilegal, tudo em ordem. Brasil na cara, Luanda. Estrelas na casa. Viva Raul! Ali. agora quem vai fazer uma declaração é o Nuno. Faz favor. Não! É à luz de velas. À luz delas, mas que declaração é que eu ia fazer para agora? Não, só para dizer que você está feliz, está na África. Olha este céu e diga-me se alguma vez na sua vida você viu um céu destes. Vi muitas vezes. Ainda bem. É melhor cuidado, aqui em Angola vi muitas vezes. Este gajo não serve. Outro. Este também já viu muitas vezes. É só olhar para cima, né, general? André, e tu? Nuno Alves! Com o Casal Garcia, você só tem azia. Pedro? Com o Casal Garcia é só boa companhia. Yes! É o nosso patrocinador! Faz favor, fale do Casal Garcia. Com o Casal Garcia é só alegria. Isso! Sim, senhora. Não era filmar nada. Estou a filmar. Vai, e para o teu amigo, onde é que está? Epá, o meu amigo acordou sob sobressalto. Eu disse-lhe, olha, já tivemos tempestade de neve, tempestade de areia. E agora é disto. Não, vem aí. Está a passar perfume e a pôr calças. Pronto. Tem que registrar. O Vasco é um gajo importante que a gente... Sangue azul é o único gajo de sangue azul no meio disto, não é? Único. Isto com o Casal Garcia não há só alegria, também há porcaria. E a Orei? O que é que a Orei diz? A Orei não diz nada. Olha, a Orei tem que olhar um para o outro. Um diz para o outro. O que é que achas, meu bem? Já estavam todos a desconfiar agora tivemos a certeza. Olha, agora Olha, o Jonas está. vai ser a minha cara metade. O Jonas São está- Miguel, o Jonas isto é um está- filho que eu não tive, não é? São Miguel, São Miguel, é um filho que eu não tive, bota, cara, bota. não é? Bota. Mas o Miguel está com sono. Tá com sono? Vou desligar.